O camarão tá bonito. Tá de quanto o camarão, pai? Tá R$20 o quilo. Agora o bicho tá bonito, né? Tá, primeiro, de qualidade. Olha o peixe. Isso aqui é fraquinho, isso aqui é pra dar o pessoal que vem pedindo. Aí chega aqui, aí eu vou salgando e vou dando a eles pra ajudar, né? Aí eu vou dando lá. Pra não dar outras coisas, eu vou levar o peixinho pra não jogar fora, que sempre sobra. Aí eu vou salgando e dou o pessoal. O camarada já bota na panela, né? É, porque vem muita gente precisa também. Aí da gente jogar, a gente faz uma ação, né, pessoal também. É verdade, tá aqui, pessoal. E a tilápia? A tilápia é 18, já tratadinha. Uma lapa de tilápia, né? E quem quiser comprar, vem pra cá. Um Everton. Aqui tem até, deixa eu ver o que tá chegando por aqui, pessoal. Tá chegando o cabo da enxada, né, patrão? É, cara, aqui tem de tudo. É peixe, é cabo de enxada. Pô, e tá de tem. Quanto o cabo? É R$10. Eu entrego aí a 10 contas, né? Os caras, eu entrego nas lojas, os caras revendem aí a 15, a 16. Certo? Tem que se rebolar aqui nas mulheres do açúcar, cara. Acaba tem que se rebolar, né, patrão? É, e tem peixe aí também, olha. O doido é que vende tudo. Pra armar a boia, né? Não é isso? Importante é ganhar um dinheiro, você tá né? Fazendo seu negócio, tá bom mesmo? Tem que ganhar o dinheiro do leitinho, né? Poxa, é, não faz com meu cuscuz seco, é? É desse jeito. É, e o peixe tá bonito. Tá de quanto peixe, senhora? Tô comprando, meu filho. Ah, a senhora perguntou o preço? Perguntei, mas me esqueci. Eita, se esqueceu. Olha só, tá de quanto, senhora, o quilo? Tá R$8 o quilo. É baratinho, né? Baratinho e bom. Peixe é saúde. É saúde, hein? Peixe bom, barato, novinho. E quem quiser comprar pode vir pra cá. Pode vir pra cá. Que aqui tem de todo preço. 8 conto o quilo. 8 conto. Tá barato, né, senhora? Muito bom, muito bom. Graças a Deus. Tem um ajeitadozinho, né? Tem um ajeitadozinho. Tem que ter um chorinho. É, verdade. Desse jeito. É, a Severina disse, ô, preço bom. E aqui também tem um coentro, pessoal. É, o bicho tá cheiroso. Tá de quanto o coentro, moral? R$1 o coentro. R$1. O precinho tá bom, né, Cidão? Tá bom. O preço tá bom. Com R$1 não vale mais nada, né, irmão? É, e tem que ter o coentro, tem, né? Tem que ter o coentro. Se não tiver o coentro, como é que vai temperar o feijão, né? Ah, o feijão, a carne, né, irmão? Uma comida sem... Sem coentro não presta, não. É gostoso. Desse jeito. É. E tome mercadoria. Pega 7 e pacotão 10. 1 é 2, 3 é 5 e 7 é 10. R$100. Obrigada, viu, meu amor? R$7,10. R$7,10. Tá de quanto aqui a fava, patrão? Fava hoje é R$18. R$18 o quilo da fava. Fava aumentou, né? Não tem, né? Aí por isso que tá caro, né? Baixou foi a tomate. R$3 o quilo de tomate. Batata 4. Tá barato, não tá não? Quem quiser comprar, pode vir pra cá. Pode vir pra banca do Roberval. E Elma quer mandar mais um alô hoje ou não? Olha. Ah, ela disse que não quer falar hoje não, pessoal. Aqui também tem a castanha de caju. Tá de quanto a castanha, padrão? A castanha é a partir de R$2. 2, 5, 10 e 20. 2, 5, 10 e 20. É a castanha de Angelim. Agora é uma castanha testada. Testada, sim. E aqui é a de Angelim. Ontem eu tava em Cachoeirinha, hoje eu tô aqui em Capoeiras. É, ontem eu lhe encontrei lá, né? Com certeza. Não falei pro senhor que tava aqui hoje? Aqui é assim. Valeu, tudo de bom. Tchau. Quem quiser comprar, venha pra cá. É só procurar o José da Castanha aqui em Capoeira, que ele tá em todo lugar. E a bicha tá cheirosa, tá né? A primeira, viu? Isso aí. Uma bichinha dessa com café, né, patrão? É bom demais, ó. Nossa, Maria. Como que fica redondo? Fica, fica. Olha lá. Obrigado. Tá de quanto aqui o morango, moral? Morango é 8 e a mora é 7. Olha, agora tá de luxo. É, direto do rei de morango, viu? De Garanhuns. E quem quiser comprar é com o rei. É, já fui. Obrigado. Girando. Direto de Capoeiras. R$5. Olha a maçã, olha a goiaba, olha a uva. Bom dia, meu querido. Hoje eu tô com fruta selecionada, viu? Hoje eu tenho de tudo na loja. Tem um maçã, tem uva, tem um goiaba, tem um manga. Tem 3 tipos de uva selecionadas aqui, docinhas.
Rapaz, mudou é só de conferir. Ramo, hein? Mandei de verdura agora pra fruta. Chega. Vamos gastar o dinheiro, chega. Quem quiser vem comprar, conferir. Vem pra cá. Vem pra cá. Coisa boa e maravilhosa. Olha a qualidade da uva. Eita, mel, uva mel. É desse jeito. É, a Maria Madalena disse, o vendedor é desenrolado. Tá de quanto é que a couve, Moral? Tá 3x2. Tem um ajeitadozinho, né? Tem. Agora o quanto subiu, vice? O quanto subiu. Tá de quanto? O quanto tá de R$1. R$1 um moinho desse. R$1 tá um preço bom, né? Tá. Tá alto. E quem quiser comprar, vem pra Capoeiras. É. A gente tá direto de Capoeiras. É um feirão, né, senhora? É, feirão, viu? É um feirão. E a senhora já começou a gastar? Já a gastar. Tem que gastar, né? Tem que gastar, tem que gastar. Olha aqui, pessoal. Tem até semente de coentro, ó. Tá de quanto a semente de coentro, jovem? R$2, gente. É, semente de coentro pra botar... Pra botar no feijão e na carne, pra ficar gostoso. Fica uma delícia, né, senhora? Uhum. Olha lá. Chega pra semente. A semente de coentro. É, o Lindomar Santos disse, essa feira é testada. Agora testado tá o caju, gente. Olha lá. Tá de quanto o caju, Moral? Hoje tem promoção, R$1, botando 6, só paga R$5. Goiaba boi barato tem aqui acerola e morango. Goiaba R$4 o quilo, morango R$8 e acerola R$3, duas é 5. R$4, Benção, 4. E quem quer comprar boi barato, vem pra lojinha aqui, ó. Lojinha de frutas, frutas e verduras. Capoeira, diretamente em Capoeiras. O vendedor é desenrolado, hein? Quer comprar boi barato, vem pra cá. E tome caju, pessoal. Tome caju, e o patrão tá enchendo a sacola, né? É, tô pegando aqui um cajuzinho, fazer um suco. É, rapaz, o suco é uma delícia. É, muito bom. A vitamina C, né? Oh, é, de boa. De boa. Toda semana, enquanto tem, a gente tá pegando, né? É verdade. Porque tem vez que não tem. Aí a... Tá uma riqueza, né? Tá, graças a Deus, tá bom. O lugar de comprar é Capoeiras. É, é sempre vem, toda sexta. Tá? Chega pra Capoeiras e tome mercadoria. Aqui também tem um feijão maduro, rapaz. Ei, tá de quanto, Moral? Tá de 5, feijão e a sementinha 2. Bom primeiro, viu? Agora a bicha tá bem verinha, né? Tá verinha, primeira. Tem um bom que já leva temperada. Tem um ajeitado ou não? Eita, o ajeitado é esse. Lá, tá já leva o feijão. Oxi. Com a cimento de 50, né? Já, pô, já leva temperada aqui. Aí já bota na panela e a cunha. É. Tem que aproveitar enquanto tem que tá subindo, viu? O preço de, do cara pegar tá subindo aí. O preço que tá dando pra fazer por enquanto é esse. Por enquanto é esse. Depois eu acabo vendendo mais pra frente. Conforme vou subir no preço de mercado, acabar de subir. É nóis, gente. Segue aí, comenta e dá like. Desse jeito, vamos girando, pessoal. E tome mercadoria. Tá de quanto aqui a creme cracker? Hoje é R$4 a creme cracker, viu? Levando 3, paga 10. É. Chocolate 3x5, tem aqui, ó. 3x5 também. Mortandela R$25, a melhor da feira, viu? 3,5 kg de carne seca por R$25. É, aqui é a promoção, meu amigo. Preços baixos de verdade, viu? Qualquer coisa, procure 18. Estamos juntos e misturados. Esse 18 é desenrolado. 3,5. A Rita de Cássia. Aqui também tem um tomate bonitão. Tá de quanto tomate, senhora? Tomate tá R$4 hoje. Agora tá uma lapa de tomate. Tá, né? Uma lapa de tomate. Dois baratos. Olha, tomate gigante. Aproveitar, bora descer aqui, gente. Vamos descer o morro. E tem um mamão, é a lapa desse mamão. Tá de quanto o seu mamão, pai? O mamão, meu filho, tô vendendo, de, o maior é assim, que o mais pequeno é 3, 4. É. Esse aqui é bom, é, né? É bom. Bom primeiro, meu filho, bom primeiro. Quem quiser mamão, venha pra cá. É, quem quiser mamão, venha pra cá. É isso aí. E as bananas estão aqui também, gente. Tá de quanto aqui a banana, padrão? Quatro. É uma lapa de banana, né? Ô, gigante, hein? Pô, tem jeito, né? É uma banana aqui também tem a macaxeira. Tá de quanto a macaxeira, vendedor? R$4. É a papa na panela.
Essa aí. E a macaxeira é uma delícia, né? É, essa tá boa a macaxeira. Um bichinho dessa com a charque, hein? Com a charque é boa, viu? Aí nem cachorro come. Nem cachorro come, só que não come é o gato. O gato pode comer, né? Pode comer. Cara. Olha, essa é nova, pessoal. O gato pode comer. E a batata tá de quanto, moral? R$4 o quilo. R$4. Quem quiser comprar, vem pra cá. É isso aí. A gente tá direto de Capoeiras. Muita mercadoria. O Adeildo Franca, o Adeildo França, ele tá dizendo, essa é a feira, Campos. Aí a gente tá descendo aqui o morro. O pessoal até cobrou desse Campos. Você está esquecendo lá do outro lado da feira. Aí a gente está passando aqui pela primeira vez, pessoal. E tem as mangas. Eita, rapaz, está de quanto a manga, senhora? A senhora está contando as bananas, né, patrão? É verdade, é. Aí ela vai perder a conta ali e dá na pedra, né? É verdade, é. E a feira, como é que tá? Tá boa, a feira tá boa. Agora a banana aqui tá graúda, hein? Tá. O senhor está comprando bananas? Tô. Tá de quanto aqui, patrão? R$5 a dúzia. Agora é uma lapa de banana, né? É verdade, é. E quem quiser comprar, venha pra Capoeira. Venha pra Capoeira. É desse jeito. É, tem até sacola de batata. Tá de quanto a sacola da batata, senhora? R$5, amigo. Agora é uma sacola cheia, né? Cheia, é. Sem miséria. Sem miséria. Olha aqui, gente, olha a sacola. É uma lapa de sacola, né, patrão? É verdade. E uma batatinha é boa, né? É bom. É melhor até do que pão. É. Uma batatinha, uma macaxeira. Aí o camarada passa bem. É. E ainda melhor fica do que forte, pão, né? É. O cara trabalha sossegado, né? Olha aqui, rapaz. R$5. É, vamos descendo o morro aqui, rapaz. Epa, rapaz. Olha até que enfim a gente chegou, né, patrão? Até que enfim que chegou. Tudo beleza mesmo? Bom dia. Tudo na paz? Tudo na paz. Graças a Deus. Olha, apareceu por aqui, aí. Não foi? Olha, tem batata de R$4. R$4. Banana de 4 a dúzia. E tem tomate, alface, coentro de qualidade. Tem também manga. E o freguês tá aí, olha, comprando. É isso aí. Quem quiser comprar, vem na banca. Vem na banca de Zé do Riacho do Sal. Aqui mesmo, de Capoeira. Tá de quanto a manga? Olha, a manga é 8 manga por 5. 8 por 5. Um ajeitadozinho, né? Tem um ajeitadozinho. O ajeitadozinho aqui, pessoal. É, e uma manga... a manga depois do almoço, pessoal. É uma delícia. Aí, tá vendo que beleza, rapaz? É uma delícia, rapaz. Né, senhora? Oxe, só pode. Tá bom, Capoeira, das melhores frutas, verduras em Capoeira, as melhores que tem. Povo de primeira qualidade. Aqui, assim, é só... Alegria. É alegria, Deus abençoe. E um precinho bom, amém. Bem barato, aí tudo barato, bom. Aqui é Capoeiras mesmo, é assim. E a senhora tá chegando pra desmanchar, filha. É, chegando pra arrasar mesmo. E tem que desmanchar, né, senhora? Gastar um pouquinho de dinheiro. É verdade, é isso mesmo, é. Olha aqui, pessoal. Medo do povo. Opa! Deixa eu passar aqui, dois policiais conheço eles, né? Olha, tem... tá de quanto aqui as sacolas, patrão? É isso, barato. E todo o preço saindo aqui? Tem de 2 mais por 5. Um é 3, 2 é 5. Ah, tem um ajeitadozinho, né? E quem quiser comprar, pode procurar. Pode sim. Olha, deixa eu ver aqui. O pessoal está vendendo farinha, gente. Aqui deve ter cereais, rapaz. Posso mostrar aqui? Dê licença. Eita, tá de quanto aqui a farinha, patrão? Tá de R$6. Agora é uma farinha de primeira, né? É boa, é farinha boa. E o feijão? Feijão é a partir de R$6,50. É, o precinho aqui é bom. É bom, né? E quem quiser comprar... pode vir, aqui tem. Olha lá, pessoal. Feijão. É, e a farinha pra fazer o pirão, né, patrão? É, pra, se Deus quiser, né? Tem que ter a farinha, né? É o que dá aquela energia. É, verdade. Calma que não comer farinha tá meio... tá meio lascado, né? Obrigado aí, pessoal. Girando direto de Capoeiras. Essa foi demais. Aqui também tem maçã, tem goma. Olha, e tem até, geralmente eu falo fuba. É fuba ou é fubá, jovem? É fubá. É fubá, né? É fubá, uhum. Olha, é fubá de mandioca. De que mandioca, fubá, Campos? Fubá de milho. Eu saí da farinha ali. E tá de quanto aqui o quilo? R$7 o quilo. Sete conto aqui, pessoal. E como com o que o fubá? É, depende. Feijão, açúcar. Eu não sei porque eu não gosto.
Você não gosta de fubá, não, é? Gosto, não. Olha, vende e não gosta. Tem gente que come até com banana, né? É, banana, feijão, açúcar, essas coisas assim. Aí vai do gosto do camarada. É, pessoal mais velho, né? E tá de quanta goma? R$7, tudo bem, qualquer uma, R$7 o quilo. R$7? E ainda tem um coco, né? Coco ralado e ele inteiro. Ele ralado é R$4 e inteiro R$3,50. Ó, e quem quiser comprar pode vir na banca. Na barraca da goma. A barraca da goma que tem fubá, Campos. É fubá, não é fuba. É, é vivendo e aprendendo, né? É. Isso, uh-huh. Ah, aqui é da mesma empresa. É, da mesma. Olha, tá todo mundo em casa, rapaz. E ainda tem aguinha de coco aqui, ó. Olha, e tá de quanto água de coco? É de graça. É de graça, é? Ah, bom, o negócio aqui é bom, né, é padrão? É bom, bom demais. Camaradinha, toma aguinha de coco, é? Compra a goma e ganha a, goma, a água grátis, né? Rapaz, ah, aqui é um atendimento de luxo? De luxo, de primeira, é. Olha, primeira então qualidade. Acaba, chega, compra e toma água de coco. E toma água de coco. Tá vendo aqui, rapaz? Olha lá, chega pra água de coco, 0800. E tome mercadoria, pessoal. A gente tá direto de Capoeiras. A Letícia... Ficou de olho, né, Letícia Maria? É, a Nova Silva disse, água de coco deliciosa. E aqui também tem melancia. Olha a lapa da melancia aqui, pessoal. Tá de quanto a melancia, vendedor? Oito conto a melancia. É, melancia é uma delícia, né, senhora? É, muito bom. Oh, nesse tempo quente, né? Oxe, bem geladinha. Aí, uma delícia. É da hora. Olha aqui, 8 conto. E quem quiser comprar, vinha pra cá, né? Girando. Aqui também tem, olha lá, o feijão tá maduro, né, senhora? Tá de primeira, viu? De primeira. E tá de quanto? Tá de 12. 12 conto. 12. Bicho desse com a carne de porco, né? É muito bom demais, com coentinho, aí low. Nem cachorro come. Hoje não come não, o cabo aí não o cabo bota. Faz o quê? Carne de porco com uma pimentinha, nem cachorro come. Low. É desse jeito. A Eliane Luna, a Eliane tá rindo, né? É Gisele Pedrosa. E tem a macaxeira. Tá de quanto a macaxeira, vendedora? Daqui a pouco eu devolvo. Tá de quanto a papa na panela? Tá de R$3,50. Tem um ajeitadozinho, né? Tem sim, 3 por 10. E quem quiser comprar, vem pra cá. Tá. É a macaxeira. A bichinha tá pedindo uma panela, pessoal. É, e tem um abacaxi, ó. Tá de quanto abacaxi, padrão? Pode tomar uma alguinha, meu patrão, pô. É, aí, viu? Assim, abacaxi é 3 por 5, meu amigão. 3 abacaxi desse é 5 conto. Um ajeitadozinho, um né? Um ajeitadinho. Um é 2, 3 é 5. E o movimento aqui é pegado. É pegado. E a verdura é 7 pacotes por 10 conto. E quem quiser comprar, vem quem quiser pagar, barraca do Ayrton. É. Entendeu como é? E tome mercadoria. Tome mercadoria no lombo do povo. Aqui também tem a carne de bode. Tá de quanto bode, patrão? R$27. 27, pessoal. A carne de porco, olha lá, rapaz. É, e quem tá aqui é o zóio de gato, né? É o zóio de gato, o cabo mais bravo da região. Hoje eu não amanheci bom não, viu? Sexta, naquele dia eu ainda tava manso. O gato tá tomando vitamina. Ah. Naquele dia eu tava manso. Não, que ele disse que eu tava doido. Não tá gravando. É perigoso, né, patrão? Você não gravou não. É perigoso. Tu não gravaste, não gravaste? Tá tudo gravado. O menino vira essa semana. E aí, o meu apelido é Lampião. Lampião morreu e deixou eu tomando conta de Maria Bonita. Olha só. E a carne de porco tá de quanto? Tá de 17, 16, 15. Agora a carne de primeira, né? Primeira qualidade, viu? Sarapatelzinho de 10. E esse cliente aqui? Esse aí é a figura, já comprei, né? Já comprei. Pelo menos gastou alguma coisa, né? É, toda sexta eu tenho que comprar sarapatel, senão eu não vivo. Um sarapatel é com gostoso, pão. Né? É. Mas vai comer com pão, é? É, tá com 20 anos que eu compro a menina aqui. Sempre como com pão. É. Sarapatelzinho é bom que a pedra. Ah, tá vendo aí, rapaz? Diz que gosta de sarapatel com pão. É, e o sarapatel tá aqui, ó. Tá de quanto, senhora? Tá de quanto, sarapatel? É, a 10 reais. É baratinho, né? É baratinho demais. Quem já comer, quem tem dinheiro, compra. Quem não tiver, não compra. Quem não tem muito, tem pouquinho e compra um pouquinho, né?
É, compra pouco, compra muito. Pouco, compra 3 quilos, eu vou comprar. É muito gente pra comer. 3 quilos? Pra farra. A senhora gostou de fazer uma farrinha, né? É, farrinha é bom. Uma pituzinha. Olha, aí calibra. É. Desse jeito. O João Ribeiro disse, ô mulher animada. E a Gisele Pedrosa disse, é carne até umas horas, né, padrão? Carne boi aí, ó. Já comprei aqui uma pesada. Pagou a quanto? É? Carne boi aí eu comprei a 22, 23. Teve uma ajeitada costela. Não, né? É. Costela de boi aqui com muita carne é 22. Como é que tá o preço do queijo? Queijo? Eu vim por 16, 17, 15. Rapaz, o negócio esfriou. É, mas é porque muitas coisas baixou mesmo, né? Faz parte, né? É. As coisas é assim mesmo, baixa, sobe. E tome carne. A gente tá direto de Capoeiras. Aqui também tem uma carne de boi bonitona, pessoal. Tá de quanta carne bonitona, padrão? Ô, meu filho, boi é de 25, meu filho, 25, o porco 17, o bode 30. Vem pra cá que tem ainda, entra o chorinho aí. Aí tem um ajeitadozinho, né? É, tem ajeitadinho aí. Olha aqui, gente, é muita carne. É, e aqui tem uma lapa de pernil, tem, né, padrão? Tem, essa é boa, viu? Se assado no forno, isso é gostoso demais. Aí nem cachorro come, né? Não, que ninguém dá, né? Aí fica ruim. Não vai sobrar não, né, padrão? Vai sobrar não, é. Tá de quanto aqui o pernil? R$17. Tá muito bom. Carne muito de bom. Primeira, né? De primeira mesmo. De primeira. Só botar na panela. Só botar na panela, é. Tá aqui, gente. 17 conto. Olha, e o Zé de Pegué comprou o quê, Zé? Eita. Você comprou uma lapa de galo, né, Zé? Hoje é pra vender. Pagou quanto desse bicho? Eu vou vendê-lo, vê se vende por 50. Ah, você tá vendendo? Vendendo. Ó, dá quantos quilos? Vê o galho, uns 4 quilos. Ah, o bicho é tá pesado. Ó, tá bom, gordo? Bom primeiro, viu? Tá bom. Velho por 30? Ah, galo. Velho gentinho. Tá por 30. Eu... 30 real. Eu levar pro senhor tá lá na fazenda. Não. Olha aí, Zé. É barato, é barato. 30 conto é 2 quilos de carne. Só porque ele é bonito. 2 quilos de carne é 32 reais. O senhor só dá 30 porque ele é bonito, porque é bonito, é. Que é pro senhor tá lá. Sabe esse preço, né, Zé? É melhor vender carne ali. Muito melhor, cara. Esse negócio de mudar de profissão não dá certo, não. Não dá, não dá. Esse é o Zé de Pegué. Valeu. É, o Zé de Pegué tá pegado, é com galo. Essa foi boa. Uma média de preço, patrão, bom dia. 15 e 16, bom dia. Agora o porco tá de luxo, né? Não é de luxo, porco de luxo, luxuoso. E essa tripinha, patrão? É de 15 também, meu patrão. Bichinha dessa assada. Nem cachorro come. Que não vai sobrar, não, né? Não sobra, como é que ele vai comer? E talvez ninguém venha dar o cachorrinho, né? É, o jeito. Se der, o cachorro come. O cachorro come. Agora cachorro tem até come. O pé do porco, é? O pé do porco também, da poica. Opa, tá de quanto pezinho? 2 a 5. Tem um ajeitado, né? É, tem um ajeitado. Se quiser comprar, vem pra cá. Ela pode aparecer. Girando, direto de Capoeiras. E tome mercadoria. É muita carne, gente. E tá de quanto aqui, Machante? Tá de 16 e 17. Agora é um pouco de primeira, né? De primeira. A pedindo é um banho de colorau. É, só espera na hora de ir pra panela, né? Mas aí nem cachorro come, né, patrão? É, como nós não deixa, né? Vai sobrar não, né? Nós sobra não, sobra não. A carne é de primeira. Aqui também tem tripa, bucho. Tem de tudo aqui, né? Tem de tudo, bom dia. E tem até o sarapatel. Tem um sarapaté também. Tá de quanto? R$10. Barato, né? É, barato. E essa carne de porco? A carne de porco é de 17, né? 17 conto, rapaz. É, e o Zé de Pegue agora tá vendendo um galo, é? Tá, foi vender um galo. Encontrei ali com galo. Oi, um abraço. Tá mudando de ramo, de carne de porco para vendedor de galinhas, pessoal. Girando, é muita carne. É, e o pessoal que curte, o pessoal que comenta, olha só, gente. Tá de quanto aqui, patrão? Opa, 17 a pouco. 17 conto? É, R$17. Agora é uma carne de primeira, de né? De primeira, qualidade. Ó, e a carne de boi tá de quanto? Carne de boi a partir de 19. Carne também de primeira. É, de primeira. E quem quiser comprar, vem pra cá. Venha pra cá. Chega pra banca de pronto que encontra, viu? É desse jeito.
E senta o dedo no like, Brasil!